E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Fazendo um videozinho legal pra vocês aí. Gente, o pessoal me chamou aqui pra dar uma olhada que tem um dos receptores dele aí. Ele tem 5 equipamentos. Um dos receptores dele, deixa eu fazer assim que vai ficar melhor pra vocês. Um dos receptores dele aqui nessa casa aqui, a casa muito grande, uma casa enorme aí. Dá uma olhadinha pra vocês verem aí. Então, um dos receptores dele aqui é... perdeu o sinal, tá sem sinal, tá dando ausência de sinal. Aí o que que acontece? Aí ele me chamou aqui e aí eu tive dando uma olhadinha, a antena tá em cima do telhado ali, tá? E aí tá eu e o meu amigão ali. Aqui a subida é boa aqui, é baixinha aqui a parte aqui. E aí chegando no até o local, eu vou mostrar pra vocês aqui, tá? Gente de Deus. Vai com calma, cara. Vai com calma. Vai com calma. E aí chegando aqui. Cuidado aí, velho. Cuidado aí, viu? Então aqui é dentro da caixa d'água aqui, tá, gente? Ó, os cabos estão todos aqui. Muita fezes de morcego aqui também. Então assim. Eu tô mostrando pra vocês aí o grau de dificuldade aí que a gente enfrenta no dia a dia, né? E assim, são muitas emoções mesmo. Aí o técnico geralmente, ele... Eu vou tirar essa máscara aqui que é pra gente conversar legal. Aí o técnico sempre vai enfrentando esse grau de dificuldade. Beleza? Tá o meu amigão aí, o Elber aqui, ó. E aí, galera? O Elber tá aí, é ele que nos acompanha por aqui. E aí eu vou mostrar pra vocês os detalhes aí, vou colocar, nós vamos... mostrando pra você o dia a dia do técnico, o que é que o técnico passa. E a situação aqui é uma das situações meia crítica. Por que eu falo meia crítica? Porque, gente, tem uma baita de uma caixa de maribonde na antena. Aqueles maribonde chumbinho, aqueles pequenininhos. Aquilo é o demônio, aqueles satanás. Entendeu? Mas aí como aqui é muita área verde, proteção, e aí eles procuram as casas e realmente fazem. E aí eu não tinha pego ainda, teve só uma vez que eu bati com a cabeça num trem desse aí, mas é complicado. E aí as ferroadas é inevitável, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês aí, tá, gente? Eu vou entrar aqui devagarinho aqui, que é pra não assustar eles. O Elber, tá tudo chique aí, Elber? Chique. Vai com calma aí, cara. Não, não, não. Demorou, hein? Deixa eu mostrar pra vocês aqui a situação, gente, ó. Ó, galera. Eu vou com calma aqui que é pra não... Dá só uma olhada, galera. Olha o tamanho da caixa de maribonde nessa antena, Welber, tá? Aí é sinistro, viu, cara? Ó, lá em cima tá cheio no talo da antena, cara. Então, gente, ó, as chaves, eles fizeram pertinho das chaves aí. Então, galera... Vai ser sinistro aí, tá, esse serviço aí, mas nós vamos ter que concluir aqui, porque o homem tá sem sinal e nós estamos querendo fazer o serviço para poder ganhar o nosso aqui, né? Né, Welber? É, com certeza. Pois é, Welber. E vai ser feito. Nós vamos... Eu não sei nem como é que eu ponho aqui o celular, que eu vou deixar o celular gravando aqui, tá, Welber? Falou. Deixar o celular gravando aí, cara. Se der bom... Vai com calma. Lá em cima tá lotado, tá, meu irmão? Eu sei. Peraí, deixa eu... Cara, peraí, cara. Você vai trocar essa chave. Que aí eu vou olhando se tá dando sinal. Essa que eu te falei aqui. Viu, El? Essa que eu te falei. Gente, isso aí é pra vocês verem o grau de dificuldade que é que os técnicos enfrentam aí, né? O El. Nós vamos fazer... Esse aqui, acompanha esse cabo. Esse cabo tá lá de cima aqui, ó. Nessa de cima, né? É. Então ela... Não, não mexe não. Mexe muito não. Não pode. Então vai ser essa outra chave aí. Essa daqui? É. Então, só que você vai soltar esses três cabos aí. Você vai soltar a primeira. Vou soltar os dois de cima. Não. Pode soltar os dois de cima. Isso. Solta os dois de cima devagarinho aí. Isso. Lá em cima tá pretinho de marihuana, tá? Isso. Manda ela pra cá, porque aí eu já efetuo a troca dela. Ela tá até quentinha. Não, ela tem como vir pelo lado de cá, não?
Vai, peraí, deixa eu passar mais rápido, peraí, deixa eu passar aqui de novo aqui, porque o fio ficou prelaçado na hora de passar. Ah, tá. Não sei se a gente consegue descer mais pra você. Não, você vai ter que vir mesmo. Não, não, mas aqui dá, mas aqui dá, aqui dá. Não, medo a gente tem, cara, eu sou alérgico. Não tava aqui nessa caixa aqui, tranquilo? Você sou alérgico, isso é isso. Você é doido? Pô, então. Sou alérgico. Tomar duas dessas aí, três, você já tá complicando a vida. Ô, que acontece? Eu vou tirar o Satterfinder. E aí você vai encostar assim, ó. Sim, pra ver se tá passando. Se ele chega o verdinho. Tem que cuidar de não encostar assim pra não queimar o... Sim, só se assim, entre dentro e não fechar com... Isso, só encostar. Se ele erga o verdinho. Que situação, meu Helder? Tranquilo, tem que resolver o problema do cliente. Não vou mexer nele não, tá? Ó, você vai fazer só assim aí em cima, tá? Tá. Nesses dois aí, vê se tá passando. Deixa eu ver. É. Você desligou? Não, encostei o dedo no algum acerto aí na hora de levar a mão na parede. Olha aí. Vou tirar da caixinha, fica melhor. Pronto, aí você encosta aqui, veja se o da parte de baixo ergue o verdinho. Em todos esse aqui? Isso, em todos os dois. Ele levanta um knifezinho. Ficou lock, tá escrito azul, lock. Quando coloquei deu um azul aqui, ó. Não, ele levanta um verde aí, ele abre um life levanta, verde. Tá levantando ele lá em cima. Pronto, a outra agora, o outro. O outro. Tá levantando também. Também, né? Também. Pronto, é pra a chave mesmo. É a chave mesmo. E você fala o verde de baixo aqui e o azul tudo aumenta. Isso, o azul é porque tem sinal. Né? Fechou. A intensidade do sinal. Então nós vamos trocar essa chave mesmo, tá? Tá bom. A gente vê se a gente consegue... A intensidade do sinal aqui tá 85%. É, não, aí tá show de bola. Fechou? Show de bola. Vamos ver se foi essa chave aqui, cara, que deu alguma treta aí. Ou daí mais pra baixo, alguma. Né? Certeza, vamos descobrir. Aí quando você botar aí nós vamos testar, tá? Eu vou pegar o cabinho lá embaixo pra gente fazer o teste. Uhum. Eita, mas como a gente desce? Oh, como é que eu não trago esse cabinho, hein? Nossa. Não é que bosta, velho. Aqui tinha uns cabinhos. Eu testei aqui, não sei se tem uns cabinhos aqui. Parece que aqui tinha Sky mesmo. O que tinha fita isolante tinha Sky. Aqui não tá tendo. Você já conectou aí? Já. Pois é, mas aqui não tá tendo Sky. Então me dá esse cabo aí. Puxa, ele vai puxando. Vamos ver quem que é. Vai. É aquele ali que tá entrando lá pra dentro, lá, ó. Tô descendo de baixo esse aqui, ó. Esse cabo aqui, né? Olha lá, ele tá indo lá pra dentro, ó. Não é esse aqui não. Esse aqui não, esse aqui, ó. Então, agora eu tenho que levar lá de subir com o pilão. E aí de cima tá conectada, tá passando. Não pode ser aquela pequena ali, não? Que tá alimentando essa... Não, o que você acabou de testar aí, você disse que subiu aí, ó. Ah, não, aqui subiu. A gente testou aqui as duas, entendi. Aí não pode ser a você peça... Você acabou de testar, não pode essa ser chave estão boas. Isso, isso mesmo. Estão boas. O meu problema é ver se está passando Sky agora ali.
Não, mano. Deixa eu te ver. É porque você precisava do cabo, hein? Pera aí. Fechou. Eu vou ter que deixar você aí em cima, tá? Sem problema, não.